Fazendo o que, velho? Tá vendo, não? Tô lá limpando, né? Tô lá limpando as coisas, né? O que é? É, catinga de podre de velho. Tá, o senhor mexeu... Catinga de velho? O senhor mexeu alguma coisa aqui, não? De podre, tá dizendo... De podre. Não, não. Aqui tá tudo limpinho, tudo cheirosinho, tudo... Tudo ajeitadinho. É o senhor. Catinga de velho podre, isso é peido, é. É o que, rapaz? Isso é peido. Vai pra merda, rapaz. Sai de perto, Deus. Sai. Vem. É, poxa, que é isso aí? Isso é um cabaré mesmo, é? Não, peraí. Vamos fazer uma aposta, vem. Fazer uma aposta não, você não chega assim não, que eu vou arrebentar você. Desculpe. Vou arrebentar você. Quer ganhar 50 conto? Vamos. Assim, a gente vai apostar. Cadê? Você tem 50 aí? Tem, o que é? Apostar como? Vem, o senhor não vai ganhar 50 não, o senhor vai ganhar 100. Pega os 50 reais aí. Aposta é sobre o quê? Eu vou fazer uma pergunta de matemática. Se o senhor acertar, o senhor leva 100. Se o senhor errar, eu levo os 100, viu? Matemática é com eu, minha filha. Matemática é com eu. Vai, cuida. Bora, diga lá. Vai. Eu vou perguntar, me dá. Cadê o seu 50? Aqui, tá aqui. Ó. Diga lá. Vai, senta aí. Diga lá. Olha, meu pai, ele tem 20, tinha 20 anos. Ah. E o irmão dele tinha a metade da idade dele. Ah. Hoje meu pai tá com 50 anos. Ah. Quantos anos o irmão dele tem? 25. Errou. Por quê? Porque é menos 10 anos e é 40 a resposta. Viu? Então, no caso, o senhor perdeu. Ei, sem conta. Eita, porra!